Momento da espiritualidade. No JCTV, a reflexão de Dom Orlando Brandes, arcebispo de Aparecida. Bíblia na mão, no coração e pé na missão. O povo gosta muito de Santo Antônio. Hoje é o dia dele. Santo Antônio nasceu em Lisboa, de família rica, muito inteligente, sabia os salmos e a Bíblia de cor, era um grande conhecedor das Sagradas Escrituras, foi professor de teologia, exímio pregador, mas falava com simplicidade e com vivacidade. E o ensinamento de Santo Antônio era esse: os pequenos defeitos que nós temos nos servem para a nossa humildade, porque sem humilhações ninguém é humilde. Esse é Santo Antônio. Nós aqui no Brasil é que fizemos ele casamenteiro, não, ele é um doutor. Ele é um professor de teologia e diz: quem obedece aos pais e a Deus é uma pessoa que tem os olhos abertos. Quem não obedece é cego e surdo. Nós não devemos ficar só vendo Santo Antônio como casamenteiro. Isso é algo aqui do Brasil. Mas vemos como esse santo é tão querido, tão sábio e tão simples, tão sábio e tão mestre, tão grande e tão favorável aos pobres. Santo Antônio, rogai por nós e fique com Deus.